Pastor André, eu ia dar um toque no shofar, mas eu entrei ali, tentei soprar o shofar e não consegui. Então eu não estou, hoje eu não estou, não até nem tocar o shofar. Dá para a unção de Deus, irmãos. Deixa essa unção prosseguir, deixa ela fluir na sua vida. Aleluia. Nós quero agradecer a todos. Agradecer o pastor André, a pastora Amália, né? Casal de discípulos. Deus abençoe. Nós não temos nem palavras para agradecer o pastor André. Irmãos, o André, eu fui pregar lá no pastor Wagner. Tem muito tempo, tem uns 2 anos, né, pastor? 2 ou 3 anos mais ou menos. Nem lembro. Uma rede jovem. Aí nós pregando na rede jovem e tinha um culto de 5 horas, 7 horas. E o pastor Vale virou para ele e falou assim: não, pastor, você vai pregar sábado, domingo 5 horas, domingo 7 horas. Eu falei: misericórdia. Eu falei: pastor Vale, eu posso pregar a mesma mensagem que eu pregar 17, 19? Falei: não, pode, tranquilo, que são outras pessoas. Irmãos, e o André, era a primeira vez que eu tinha tido contato com ele. E o André tinha um hábito, não sei se ele tem ainda, que se ele tiver, ele está complicado nessa noite. Se ele tiver esse hábito, ele vai estar complicado. Vai ficar tranquilo, viu, amado? Ele tinha um hábito seguinte, que acabou o culto, ele chegou perto de mim e me deu a mordida no braço. E aí eu falei assim: ô pastor, aquele irmão ali tem problema, sério? Que era a primeira vez que eu vi ele, me deu um mordido. Ele parou. Aí ele me deu um mordido no braço. E eu como pastor. Irmão, ele mordeu o pastor lá no Tijari. E eu fiquei sabendo que ele queria morder o pastor César. E por que que ele morde? Porque é o seguinte, porque se ele não tivesse parado, ele estava enrascado essa noite. Eu ia mandar todos os irmãos dar uma mordida nele. Diga isso, vai sugar um santo. Aí ele me deu uma mordida no braço. E eu não sabia, eu pensei assim: às vezes é um irmão deficiente mental. Está aqui na igreja, eu não conhecia ele. E do nada chegou assim, me deu uma mordida assim. E eu não falei nada também, né? Porque, pastor Vale, tem um irmão meio esquisito, tem aquele irmão ali, que ele não tem algum problema assim? Não, pastor, não tem não. É o André, meu discípulo. Foi pastor, ele me deu a mordida no braço. Não, é porque a sua mensagem foi boa. Estou perguntando, glória a Deus por essa mordida. Porque se ele não tivesse parado aqui, eu ia mandar os irmãos ficar lá fora, cada um dar uma mordida nele. Só as irmãs que não podiam morder. Porque se uma chegar para morder, eu fico armada dessa madeira. É? Irmãos, mas nesta noite, o André está merecendo um monte de mordida, tá? Mas nós vamos fazer assim: nós amamos tanto o André, que nós vamos deixar para a Amália morder a noite toda. Quem concorda, diga amém. Amém. Glória. Eles então não são casados, tem pouco tempo. 4 meses de casado. É? Ô André, eu quero dizer o seguinte, que eu não invejo vocês não, porque eu estou com 30 anos de casado e falo uma coisa que eu sei. Quando esses meninos meus saem, quando esses meninos saem, irmãos, essa semana eu cheguei de Brasília, cheguei do coach, naquele empoderamento, e graças a Deus que não tinha ninguém lá em casa. E então, irmãos, fechei a porta do quarto. Oh, glória a Deus! E o céu desceu, o fogo desceu. Oh, rapaz! Fogo desceu, viu, Oscar? Tenta não só no fogo, Oscar. Viu, Davi? Não fica. Tá com 2 filhos, tá aqui, eu pego.
contigo a verdade. Falo contigo a verdade, não minto. 30 anos de casado, se você tá aí devagar, me chama lá na sua casa, que eu vou fazer unção do sangue e vou ministrar unção que Deus pôs na minha vida. Não, estou falando sério. Esse negócio do cara passar de 5 anos de casado. Ah não, você. Você vai passando tempo, você vai perdendo a paixão. Porque isso é engano, rapaz. Sai fora. Não, rapaz. Eu tô igual o vinho, quanto mais velho, melhor. É, ué. Quanto mais velho, melhor. A Rina é Zidia. Se quiser, pode chamar lá. Se o Miú tiver devagar, me chama lá, viu? Viu? E o quê? Se o chá tiver devagar, me chama pro meu trabalho. Viu, Simão? Se quiser, eu vou administrar no Marão aí, ó. Pra ele dormir menos. Tem que dormir menos, viu? Dona Mara vai vir aqui, tá vendo? É aquele é não depoimento aqui, gente. Vai vir, Dona Mara, não depoimento aqui, senhor. Vem cá, rapidinho, vem. O que você vai falar? Você não vai falar um negócio? Vai aqui de falar algo. Dá outra coisa, pode vir. É outra coisa, ela é tímida, gente. Eu não sou tímido, não, irmão. Misericórdia, meu Deus do céu. E o medo é calar, pastor André. Oh, Jesus. Não, eu só quero agradecer a Deus pelos 17 anos. Esse não é o seu ministério, pastor. Cantar e dançar não é com ele. Eu só quero agradecer a Deus pelo privilégio maravilhoso que o Senhor nos concedeu hoje. E é como nós cantamos, né? O Senhor nos constrangeu, amém? Com a presença, através do pastor André, através da sua esposa, dos seus discípulos, obrigado. Obrigado por essa cobertura maravilhosa que temos tido, amém? E eu tenho somente que agradecer a Deus pela vida de cada um de vocês que está aqui nesta noite. E o meu desejo é que cada um saia levando uma bênção especial do Senhor. E é como o pastor André ministrou aqui. Os começos são feitos de muita, mas muita escassez. Mas hoje nós estamos vivendo o sobrenatural de Deus. Agradeço ao Senhor, porque o sonho da minha vida, gente, não é uma igreja grande. O sonho da minha vida, a paixão da minha vida, era de ter a minha família, a família ministerial. E hoje, eu, graças a Deus, tenho visto os meus filhos na presença do Senhor, e principalmente o meu mais novo, né, pulando, saltando, chorando na presença do Senhor. Isso para mim é tudo. Não é dinheiro, não é casa, nada disso, gente. Eu, como Ana fez, eu consagrei os meus dois filhos. Por isso que eles se chamam Paulo e Silas. Amo vocês de todo meu coração. Minha nora, né, Flávia. E eu não sei se futura nora ou não, mas seja lá o que Deus tiver para o meu filho, eu sei que Deus vai fazer o melhor em nome de Jesus. Amém? E todos os amigos hoje que estão aqui, Deus abençoe vocês grandemente. E a palavra hoje é gratidão. É o que eu sinto no meu coração, gratidão. Eu não quero pedir Deus nada, só quero agradecer a Deus de todo meu coração. Obrigado, jovens, porque durante muitos anos, pastor André, eu ministrei aqui para 6 jovens apenas. 4, 5. E meu filho não estava lá e eu ficava pensando, Deus, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou ministrando para esses jovens, mas e o meu? Hoje, eles estão aqui, são minha testemunha, são os meus filhos, eu os adotei de todo o meu coração, e eles me ajudaram, equipe de intercessão, todo mundo apoiando, obrigado por toda a intercessão. Igreja, nada que nós fazemos para Deus, nada, é em vão. Tudo que nós fazemos para Deus tem uma retribuição. Obrigado por tudo, obrigado pelo carinho, pelo amor, pelo apoio. Obrigado pelos dízimos, ofertas que são colocados com amor, com carinho. Se hoje nós temos esse tempo
templo aqui é graças ao seu empenho, é graças, fruto da sua oferta, fruto do seu trabalho. Que Deus possa honrá-los grandemente. E no mais, irmãos, que todos tenham uma semana de milagres, uma semana tremenda na presença do Senhor. E estaremos lá em Itabira com o nosso coração fumegando. Oi? Sábado agora, amém? E o que eu quero dizer para vocês, gente, que quem os vê, quem está vendo esse homem aqui simples, ele é vereador lá em Itabira. E quando ele ganhou, eu pensei, meu Deus, será que vai mudar alguma coisa? Porque o coração da gente, pastor André, eu não falo que ele mudou, não, gente. Melhorou sim, é o meu ponto de vista. Ele melhorou muito mais na palavra, na unção, de tudo, esse tempo que eu tenho visto. Então, eu creio que Deus colocou ali como vereador, não foi à toa, foi para fazer um milagre ali naquele lugar, para que Deus o use com poder e graça, você, sua esposa, seus discípulos. E no mais, muito obrigado mesmo, em nome de Jesus. Amém? E é uma honra, gente. É uma honra ter o meu esposo, aliás, tê-lo como pastor e como meu esposo também. Obrigado por tudo, meu esposo, em nome de Jesus. Tive que conversar com ele, pedir autorização para ele. Tá certo? No nosso meio não existe, mas se tiver algum invejoso, vai pensar assim: esse pastor está querendo aparecer, e eu estou querendo mesmo. É, tem problema não, tá? Amém, isso é gratidão. Falei com o pastor Vale na coxa, pastor, isso é de Deus, Deus está falando mesmo, pastor, então nós já estamos agindo. Amém? Gente, e tem uma coisa, hein? Sábado, a hora que a gente chegar lá no templo, nós chegarmos lá no templo, essa unção já estará multiplicada. A hora que a gente chegar lá, é chegar com aquele prato de vitória, hein? Amém? Glória a Deus, hein? O outro vai sair daqui, gente. Seis horas da manhã, nós vamos estar saindo aqui. Amém? E no dia 21 também. O ônibus já está lotado, dia 21 de outubro, mas quem quiser fazer a inscrição pode fazer, que nós alugamos outro ônibus. Amém? Dia 30 agora o ônibus está cheio. E dia 21 pode fazer a inscrição, que dá para ir lá também. Amém, gente? Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor possa resplandecer o seu rosto sobre ti e ter misericórdia de ti. Que o Senhor sobre te levante o rosto e dê Shalom, uma semana de bênção e vitória, próximo ao menos três irmãos. Obrigado, equipe de louvor. Obrigado a todos os discípulos. Bombom e batata no cono. Tá, pastor André, lanche lá.